Ô Manga, recebeu do Fabrício Daniel, devolveu o Fabrício Daniel pro gol, espalma Neto! Defesaça do goleiro do Cianorte, hein? Que defesa, hein? Olha onde ele vai buscar, quer ver, ó? Ó, Alisson passou, Galvão no cruzamento, dá um tapa nela o Neto. Bola viva dentro da área, saiu a bicicleta, sobrou com o Fornari, o Alisson bate, pega o Neto! No cantinho, faz grande defesa o goleiro do Cianorte! Ainda a bola fica com a equipe do Cianorte, mas... O toque, o Neto primeiro ele tira na gaveta, a bola vem por dentro. Isso, travado na hora H. Olha a briga, sobrou na área, pitou empate, a batida, salva o goleiro! Defesaça do Neto no chute do Bruno Lopes, aqui uma roupa, contra-ataque. Vem o Cianorte. Bateu o Neto. Bola escorada, ganha o lance aqui. Pela direita, cruzamento, olha o gol! O Leandrinho, na passagem, o toque, linha de fundo, cruzamento, olha o gol! Salva de novo o Neto! E o goleiro, olha, o Neto vai ter que ganhar o prêmio dobrado aí se o Cianorte terminar o jogo ganhando, hein? Tá sendo o cara da partida, apesar do gol do Raul, é o cara que tá segurando por enquanto esse 1-0 do Cianorte. Depois segue o jogo. Olha o Mirandinha, entrou na área, pintou, empate, bateu! Neto! Defesaça do goleiro com o pé direito. Voltou pro Miranda, tentou meter um rolinho. Ela volta. Aí o Morelli de longe bateu pro gol, Neto encaixou. Mais uma vez saindo muito bem do gol, fazendo o X, né? Lá do handball, como a gente falou na primeira etapa. Tá indo bem o Neto, assim, no, quando foi exigido, conseguiu sair muito bem do gol, sai com velocidade, consegue fechar bem os espaços pro ataque. Né, Bonato? Isso aí, lá vem o Vitor, meteu na área de cabeça, o toque, pega bem o goleiro! O desvio foi bom ali do Caio, hein? Só que foi bem demais o Neto, aí contra-ataque. Foi forte a bola, que o goleiro foi bem demais. E hein? O que subiu? O cruzamento, o goleiro foi demais. Martinelli para, pintou o gol! Neto! Defesaça! Foi na trave, o chute nas costas do goleiro. Aí ele ficou bravo, ó lá. De novo, ó. De novo. Surreal que tá fazendo, até de costas o Neto. Vai pra cima do Nicolas. Boa jogada, avança na velocidade, deu o passe pra trás. Tem a finalização e o chute à defesa do Neto. O Bianchi. Na aproximação, linha de fundo, cruzamento. Neto tirou. Olha o gol, aperta, afasta a defesa. Entregou. Vem a pancada do João de longe. Grande defesa do Neto. Vem. Escanteio. Levantamento vem na área. Toque de cabeça. Grande defesa do Neto. Lançou. Trouxe pra canhota. Ameaça a batida. Perde o ângulo mesmo assim. Ele bate. O Neto espalma. Coloca pra fora o goleiro do Cianorte. No individual. Foi pra cima a equipe do Azures no cruzamento. Toque de cabeça. Neto. Encaixa uma bola difícil, geralmente o goleiro espalmaria, mas aí o Neto foi lá e encaixou. Faz o lançamento, bola comprida, sai o goleiro Neto, dá um bico, manda pra lá, puxa. Dá na esquerda, bola pra Kaique. Levantamento, lá em cima o Neto outra vez aparece.
É pra você, autorizou o juizão, se preparou, lançou na grande área, sai de soco Neto. Entrou o Marlon, mas... apagado. É, vem levantamento, dá um socaço nelo Neto. Marco Antônio levanta a bola, subiu pra cortar o goleiro. Mensagem, participa, é importante seu feedback. Wesley, cruzamento, Neto sai do gol. Que diferente. Já... olha a bola pro Martinelli, chegando o Maringá, cruzamento fechado, de novo Neto! Direita também, chega o Diogo Neto no cruzamento, dá um tapa nelo Neto! Devolução na linha de fundo com o Galvão, descolou o cruzamento, pega o Neto! Porque ele vai ter espaço pelo lado direito. Galvão tenta o passe pra dentro da área, no chute, defendeu o Neto! A sobra ainda finaliza. Chegou pro Caio César, ajeitou, são dois em cima. Que recorte, bateu pro gol. Veio, né? Tentou de costas, o Marcelino ajeitou, o William Farias pro gol. Perde em dois tempos o Neto. Foi uma paulada, hein? Encara o Anderson Coelho, ajeitou, bateu pro gol, Neto. Por enquanto, 1 é o placar do jogo. Vem a serpente pra cima, Cascavel. Levantou na grande área, Neto. O Neto fez uma partida bastante segura, né, Paulinho? Fez bastante segura, né? O Neto, muito bom goleiro, não teve culpa no pênalti. Vem ele, Robinho, levantou na grande área. Neto saiu de soco, espalma pra frente. Já se mandou, conseguiu a ultrapassagem, cruzada na grande área, toque de cabeça, Neto! É bom de bola. Puxa na canhotinha, gira. O Marcos cruzou, tem desvio! Hein, o Neto pra pegar. Se manda pra cima de novo, Cascavel. Tapinha pelo meio, a tabelinha foi voar. Wagner levantou na grande área nos braços do Neto. A tabela do Wagner com o Robinho. Aí o Neto se antecipou e já deu o trio, o trio de ataque, né, que começou a partida. Mas Serginho entrou bem. Olha a bola enfiada, sai do gol. De novo ele pra pegar o Neto. Parte o Robertinho de canhota, Neto. Aleph Manga já olhou pra área, descolou o cruzamento lá em cima, o Neto pegou. Padilha. Levantamento, sai de soco por ali. Aí o Wesley levantou na grande área nos braços do goleiro Neto. Não, hein? Aí o Serginho pra bola, levantou fechado. Tirou o goleiro outra vez o Neto. 2 a 1 Cianorte. Foi autorizado, já faz o levantamento na bola aérea. Sou goleiro, sai goleiro, fica com ela.